Aqui é tempo ideal, 15 minutos também. Tudo é 15 minutos, tempo ideal. Acho que não, Meg. Não dá pra dar uns pega na Cortana. Veja só que surpresa, já errei o caminho. Meu vizinho tá empolgado aqui, essa desgraça. Tô dando a volta olímpica aqui e ainda não achei um caminho, velho. Dá 15 minutos. Relaxa. Será que aquelas luzes ali? Das árvores? É, aqui mesmo. A pistola é muito melhor que o rifle, como é que pode isso? Bora jogar New World, ficar completamente viciado. Não, o cara fez pro Erd. Essas drogas ainda me afetam. Que isso, mano? Nossa, tá com vida cheia, velho. Não, obrigado, porque eu fiz pro Erd, essas drogas não me afetam. Ah, beleza, velho, beleza, beleza. Minha câmera desfocou, é impressão minha. Ela desfocou, né? Não, tá dando agora ficou normal. Foda-se, cansei de acertar sua mão, velho.
Por favor, que não sejam 5 construções iguais à missão anterior. Tem um painel ali do outro lado. Uma festinha aqui, né? Todo mundo junto. Nossa, muito cara de escudo aqui. Coronhada. Pera aí, escudo. A New World é só mais um dos 300 jogos que veio que a temática é exatamente igual ao World of Warcraft. O gameplay. Esse tipo de MMORPG eu não gosto, acho uma bosta. Ah, mas o Olo não fale não, velho. Tem gente lá que joga o bagulho há 47 anos já, velho. Como é que essas pessoas conseguem bancar o jogo até hoje é um mistério que eu queria saber. Se não fosse o Olo, acho que a Blizzard tava em falência já. Bem que ela meio que tava, né? Vendeu pra Activision. Acabou a minha munição de rifle, eu tô puto. Tá atirando em mim, velho. Tá loucaço, mano. Por que eu vou atirar do cara, velho? Deixa ele aí. Ixi, WoW, New World, Perfect World, todos esses MMO aí que é uma porra, é tudo igual, velho. A gameplay não muda nada, velho. Não, é a mesma coisa, velho. Eu vi gameplay dos dois, já é a mesma porra, velho. A única coisa que o New World tem é o bate-rola do Dark Souls, só isso. O resto é tudo igual o WoW, velho.
Final Fantasy XIV, mesma porra, velho. É só você escolher o mundo que você quer viver, basicamente. Ah, você quer um medieval? Warcraft. Você quer um medieval meio steampunk? Vai pro Final Fantasy. É a mesma coisa, velho. Então, felizmente, Ragnarok não copiou o WoW, porque acho que nem tinha WoW na época que Ragnarok foi inventado. Ragnarok é bom pra caralho, mas não teve nenhum outro depois do que eu joguei, então tentaram fazer uma versão de WoW do Ragnarok, ficou uma bosta. Acho que morreu gente aqui. Vamos ver os registros do morto. A MMORPG é um gênero insustentável hoje em dia, cara. Nenhum vai pra frente, cara. Sinceramente. Principalmente esses MMO aí que tem essas coisas de. Ah, vamos fazer uma raid, vamos. Aperta um botão, buscar grupo, você acha um grupo automático. Não tem interação, velho. Não funciona assim MMORPG, morre muito fácil. É, pega pipoca, eu não gosto de pipoca, velho. Pipoca tem gosto de sal. Melhor batata frita. Wait here for the captain and his squad, then get your ass inside. Sir! Okay, let's move! Which is weird, right? I mean, look at it. Something scrambled the insides. What's that? Plasma scoring? Yeah, I don't know. Maybe there was an accident, called friendly fire or something? What do we have, Sergeant? Looks like a Covenant patrol. Badass elite units. All KIA. Real pretty. Friend of yours? Nah, we just met. Right, well, let's get this door open. I'll try, sir. But it looks like these Covenant work pretty hard to lock it down. Just do it, son. Yes, sir. Olha, eu joguei WoW, eu joguei Perfect World, joguei Grand Fantasia.
Joguei o Gloria Victis, que é a mesma parada, é tudo a mesma coisa o combate, gente. Por mais que quem gosta de um e queira defender diferença de coisa e de combate, é tudo igual, velho. Eu joguei todos esses MMOs. O único que eu não joguei realmente mesmo foi o New World. O resto é tudo igual, velho. O Star Wars também é a mesma coisa do WoW, mesma coisa, tudo igual, velho. What's going on, soldier? Corporal, do you copy? Over. Mendoza, get your ass back up to second squad's position and find out what the hell is going on. But I don't have time for your lip, soldier. I gave you an Sarge, order. Sarge, listen. What is that? Where's that coming from, Everywhere. Mendoza? I don't. There, Mira. Hold still. Que isso? Let him have it. Sergeant, we're surrounded. God damn it, Jacob! Fire your weapon. There are too many, Sarge. Don't even think about it. O face hugger do Alien, mano. É o face hugger do Alien, essa porra, mano. Top 10 cutscenes mais longas da história. Caralho, tô achando ninguém, mas apareceu 50 maluco do nada, velho. Calma, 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 não criamos cânico. Esse cara sofrendo, é só jogar uma granada, velho. Chegou o Zerg no jogo agora, né, velho? Agora o jogo vai ter Zerg, isso mesmo? Agora é Dead Space, tá ligado? O que ele tá brincando de Daniel San? O que ele se equilibrando ali?
Espero que quando lançar aquele Dead Space 1 lá, que vai ter o remake do Dead Space 1, né? Ele venha no bagulho da E-Play lá, velho, do Game Pass. Porque eu jogaria um que já tem lá, mas não tem legenda a versão que tem lá. Mas o novo com certeza vai ter. E Dead Space 1 é bom pra caralho. Cara, aqui MMO, pra ser bem honesto, MMO, o gênero MMO, é muito difícil você começar a jogar, qualquer um que seja, sozinho e custar de jogar. Porque MMO, você tem que juntar uma galera, né? Se você juntar uma galera, você não vai levar o jogo pra frente. Nem fudendo. Então você pega assim, ah, vamos juntar aqui eu e mais três amigos, ah, eu jogo disso, jogo disso, jogo disso, jogo disso, monta uma PT e vai embora, velho. Agora do zero sozinho, velho, nossa, é muito chato, cara. Qualquer um isso aí. Ei, Heorin, boa tarde. A Grande Fantasia eu gostava, a Grande Fantasia eu achava legal de jogar. Mas o jogo tá meio abandonado. Teve uma época que eu instalei de novo, que eu até joguei aqui no canal, mas tá meio abandonado agora. Não falo o que era antes. Não acho que vai ter remake disso aí não, já era já. Agora é pra eu sair daqui, né, velho? Então eu tô saindo. Tchau. Não vou ficar matando os 57 milhões de zumbis, não, velho. Vai seguindo aí, velho. Vai seguindo, vai seguindo. Vocês não dão tanto dano quanto os caras que atiram em mim, velho. Preciso realmente achar a saída. Onde eu vim, não foi? É. Ah, cadê a porta pra eu ir embora desse lugar, velho? Deixa eu matar você, gente. Desculpa, tá? Não queria, mas... É, a Meg tá só recomendando coisa estranha pra você, hein, velho. Eu sairia correndo enquanto você pode, velho. Nossa. É bom que vocês ficam brincando com isso também, mas eu preciso achar a porta, né, velho? Se achar a porta. Aí fodeu tudo. Só vamos abrir a porta de baixo quando eu limpar tudo. Vamos ver. Duvido não, viu, Harry? Eu tenho uma porta e ela não abre aqui, amigos. O que eu faço? Parkour, olha, tinha parkour aqui, velho. Parkour! Olá, amigo. Parkour. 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 Consegui. Vou saber que parkour é uma mecânica válida aqui. Escopeta? Nossa, velho. Acho que é a primeira escopeta que encontrei nesse jogo desde que comecei a jogar, velho. Tô nem brincando. Thank you.
dá pra tirar, velho. Você vai carregar tudo. Aí é foda. Fogo no buraco! Meu! Sobe comigo não, valeu. É sério que tem um vivo aqui ainda? Ele desapareceu. Puta, agora tem zumbi com arma, aí fodeu, velho. É o medo de qualquer apocalipse zumbi, velho. Acabou minha munição. Tem parkour ali, parkour, parkour. Parkour, parkour. Tá, e agora pra onde tem que ir, velho? A ponte tá falhando, velho. Ah, tava ali ainda, mano. Mentira, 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 mentira. É aqui então. Tô invisível, foda-se, vou embora, velho. Opa, não é aqui, sala errada, desculpa aí. Invisível. Fudeu, apareci. Adeus. Ué. E eu nem sei onde eu tô indo, meu. Só tô indo. Não faço ideia do que tá acontecendo. Tô voltando. Nossa, mano, tô muito perdido, na moral. Só queria um GPS na minha vida nesse jogo, velho. Um GPS tava feliz, velho. Profeta, olha pelo fone, bem-vindo. Cara, esse Halo 1 é perdidaço, velho. Meu, é tudo igual os mapas. Eu já vim aqui. O que eu tô fazendo aqui de novo, velho? Eu juro que eu sofro jogando isso aqui, velho. Eu não faço ideia de onde que é pra eu ir, velho. Tanto que eu já desisti de matar os ET, já, os zumbis, velho. Só tô indo. Tocou música, tocou música, deve ser por aqui. Ah, mas essa ponte funciona, a outra que eu tava não funcionava. Então, talvez eu tenha achado o caminho, amigo. Ponto de jogo salvo aí, achei. Puta que pariu, gente! Beleza. Triple kill!
Nossa, um lendário, o maluco disse é louco, velho. Tem que ter muito saco mesmo, viu? Tem que ter muito saco, cara. Deve ser eu, minha filha. Sei lá, sou eu. Ah, vocês são... Caralho, tá lançando... Ué? Achei que o cara tá lançando a moda do topetinho Nino ali com um negocinho pra cima do cabelo, velho. Por favor, vambora. Gente, vocês vão seguir? Ah, daqui foi onde eu acabei de vir, velho. Vambora, meus queridos, segue aí, mano. Esquece, não mata esses caras aí não, velho. Não compensa. Perdido, tão perdido, como fiquei assim. Não existe rota, mano, cara, não tem rota, velho. Segui essa água, foda-se. A água é minha rota. Ah. Tô procurando uma rota, por isso que eu tô nesse circuito. Minha rota é essa água agora. Adeus. Adeus, adeus, adeus. Cara, como é que você zerou isso aqui em 7 minutos, profetas? Se nem corrida o bagulho tem, né? Estou seguindo as luzes vermelhas. Se elas são do bem, não sei. Estou seguindo as luzes vermelhas. Acabou as luzes vermelhas, agora fodeu. Essa aqui parece Slender, a versão antiga. Luz vermelha, achei uma. É, realmente, né? Quando o cara é profeta, não tem nem como. Tem bicho aqui pra frente, tô seguindo, velho. Olha lá. Adios! É, parece do nada. É, esse aí é o que eu vi o videozinho lá, né, na missão anterior. Eu tô tomando tiro, mas ignora aí, tá, robozinho? Tá tranquilo, cara. Faz parte. Ah, tá, tô tranquilo, eu aguento, relaxa. Ah, por favor, que eu tô tomando tiro aqui fora, velho. Obrigado. A Bribrioteca. Pô, nessa eu demorei menos de 40 minutos. Foi uma hora e meia, né? Tá, já um avanço. Já. Também, ó, tá tudo igual os mapas, velho.
Ah, na verdade o outro foi 15 minutos, né? E de prima ainda, importante. Cara, não vou matar esse bicho não, tá? Você se importa? Ah, tiraram minha shotgun, mano. Tô seguindo, cara, vambora. É. Achei que dava pra pular. Eu adoro esse zoom na bundinha do Chief. Quando ele morre. Nossa, velho. Quem tinha que deu muito dano? Esse cara é de shot ganhando. Caramba. Não, o jogo é de historinha, matar alien. Ah, eu tô zerando no modo pacifista, me deixa. Meu amigo, de onde veio todo mundo aqui? Meu Deus! Dá não. Mesmo se eu quisesse matar. Só vamos, cara, só vamos. Se for parar é pior. Só vamos. Vamos. Vem, Leandro. Vem que é 300. Nossa, sério que você tá do outro lado, cara? Vou ter que dar tudo salvo. Meu amigo. Depois dessa aqui, acho que eu já vou pro Back 4 Blood, gente. Tô afim de jogar o Back 4 Blood, velho. Embora eu não tenha amigos pra jogar, né? Não, cadê o robôzinho, velho? É. Pô, entrei na porta que ele entrou, não era aqui? Puta, aí é foda. Não, o alfinetar não foi pra você não, velho, relaxa. Que Valheim, Mac? Tem Left 4 Dead 3, eu quero que eu jogue Valheim, velho. Esquece aí, bicho. É, ele pede pra entrar aqui mesmo, né? Porque. Pera, na real, não sei. Ai, boomer! Left 4 Dead 3, lógico. Milhões de zumbis. Assim, acho que pela dificuldade que eu tô vendo que o jogo tá, a gente vai tomar um pau inacreditável no jogo, mas vai ser divertido. Puta merda, meu! Né? Mano, já pulei a caixa, 10 pontos pra mim, velho.
A intenção era jogar a granada pra baixo e os caras morrer atrás de mim, mas não deu muito certo. Seria sangue ruim em FPS aonde, velho? Tô fazendo maestria aqui de prima, velho. O jogo fala, tempo ideal 15 minutos, eu termino em 2, velho. Verdadeira máquina dos games. Só não tô zerando rápido porque senão não tem graça, né, velho? Agora vai, agora vai. Granada de fragmentação! Se eu tivesse com a minha shotgun seria tão fácil, por que eu não tenho mais minha shotgun? Ai! Por que você não me segue depois que a gente entra aqui? Me segue, robô do capeta! Puta merda, tá todo o Brasil aqui, mano. Toda nação reunida para esse evento incrível. E os caras, mata o zumbi aí, Zé, mata o zumbi aí, ó. Mata, como que eu vou matar, velho? Tem que... O cara desaparece, é isso. Robôzinho. Ele não existe, velho. Ele não para de vir, parceiro. Meu Deus, mano. Mata o zumbi aí, mata, hein. E não tem checkpoint, né? Eu tô atirando, descarrega um pente, os caras não morrem. Esse aqui morre, ó. Tiro vai. Você tá maluco, meu. Podia ter comprado essa shotgun pra mim, né, cara? Essa não é a shotgun. Ai, caralho. Essa aqui é a shotgun? Não. Cadê a shot? O cara de shotgun, velho. Isso aqui é a granada saindo. Você tá de shotgun. Oh yeah! Let's freaking go, boy! Todo mundo sabe que jogo de zumbi é shot que é a melhor arma, né, velho? Como não? É tipo de lei isso aí. Você pegou a shot que o jogo ficou no easy. Why won't you die? Nice. Vambora, robôzinho do Portal 2 aí. Que filho da puta, que filha da puta. Por isso que eu não vi ele, mano. Deixa eu meter o voo ali pra cima pra foda-se você, amigo. O cara podia falar, segura aí que eu te levo. Não, foda-se você. Que filha da puta. Ah, esse explode faz vários pequenininhos. Deu essa risada, velho. Pei! Nossa, mano. Lançando granada. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, sem condições, né? Sem condições. É, não dá, já não tem munição pra nada, velho.
amigos. É isso. Isso que é vida. Eu não sei, robô, quer que eu vá, mano. Ah, para de zumbi, eu tenho munição, velho. Vem matando todo mundo. Nossa. Ah, o corno ali, velho. Ô, seu fela da puta, abre essa porta. Abre essa merda, meu! Abre logo! Abre logo! Puta merda, meu! Abre! Abre essa merda! Puta! Puta, não dá, não dá, não dá. Eu tô tentando se... Ai, a porta abre a 2 por hora. Oh, que ódio desse robô, velho. A porta me abre a 2 por hora, velho. Cadê a porta que ele tava, esse desgraçado? Ali, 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 ali. Parado, do golpe é munição de espingarda. Meu Deus, mano. Help! Help, Leon! Cara, é muito zumbi, velho. É muito zumbi, muito zumbi. Por que você esperou chegar para abrir a porta? Eu já estou abrindo já. Portão, primeiro de 10, nossa, você tá brincando. Você tá brincando, fecha a porta, fecha a porta. Fecha a porta, meu Deus do céu, velho. Infelizmente a inteligência artificial não é tão avançada quanto a gente esperava. Amiguinho então, cara, tô correndo zumbi. Ah, setas. O robô foi, velho. Cacetolas, mano. 3 segundos de paz, bicho. Olha pra cá, né? É, tem coisas muito piores que o Leon naquele trailer lá. O bichinho sobe ali, foda-se. Aí chega aqui e aparece todo o Brasil me atacar. Olha lá. Sem escudo, sem escudo, sem escudo. Sem escudo, sem escudo. Sem escudo, sem vida, sem escudo, sem vida. Sem escudo, sem vida, sem escudo, sem vida, granada saindo. Tei. Nem ouvi a explosão. Ai, ai. Isso seria resolvido se o Master Chief soubesse correr, né? Coisa básica, assim. Pô, aí, robô, mas eu realmente não tô precisando de nada que você tá falando, velho. Puta que pariu, velho! Mano, vem muita gente, cara. Não tem condições, velho. Precisa de 5 Master Chiefs aqui, velho. Pô, vai tomar no teu cu, hein, robôzinho. Tomar no teu cu, hein. Vai se fuder, hein? Vai se fuder, hein?
mas eu não sou profeta, né, velho? O cara é foda, velho. Oh, not enough ammo! Tava bom demais ser verdade essa missão, né? Olha, essa arma aqui é realmente uma bosta nesse jogo, esse rifle, velho. É, pelo que eu estou entendendo, não para de vir mesmo. Aí é bom, muito melhor ainda. Passou aqui e tomou, velho. Vapo! Aí, errei. Será que não deu pra pôr uma munição de espingarda aqui? Aí é foda. Nossa, velho. Robozinho, por favor, velho. Por favor. Esse robô ali... Ah, é onde caiu? Mas não tem checkpoint em lugar nenhum ali. Eu tinha chegado tão longe. Mas não adianta matar, não para de vir não, velho. É, corre em zigue-zague e reza, é isso. Essa é a estratégia, corre em zigue-zague e reza. Corre em zigue-zague e reza, corre em zigue-zague e reza. Corre em zigue-zague e reza. Espera o escudo voltar, granada saindo. Pega a munição do corno, última munição. Você tem munição. Boa. Espera escudo. Aê, show. Vai cair os caras aqui agora. Granada saindo. Granada saindo. Jump. Zig-zag, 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 zig-zag. Puta que pariu. Desgraça! É. Do nada ganhei um save point aqui agora. Nice, nice. Nada como uma granada natural para matar o inimigo. Ai! Por favor, que eu esteja chegando. Você tá pulando pra cá. Pô, agora você traz ajuda? Obrigado, viu? Já tá caindo essas naves bosta aí, né? Isso aí se mata, eu não vou gastar munição. Não. O que tá acontecendo é uma excelente pergunta.
Adoraria se informar, mas eu realmente não sei. Nossa, um elevador desse tamanho só pode significar uma coisa, vai vir inimigo. Espera, ainda fica pior. Pô. O jogo falando comigo aí. Ainda estamos dentro dos 15 minutos, velho. Em alguma escala de tempo aí, ainda estamos passando 15 minutos. Relaxa, velho. Relaxa. Aquilo ali não tá na nossa escala de tempo. Não sei se eu quero continuar não, cara, mas... pelo menos eu tenho aqui agora as sentinelas dos protoss aqui. Eu tô mais tranquilo. Para! Se eu sair de perto, esse cara vai matar a sentinela. Aí, matou um. Aí é foda. Dá pra gente trazer mais umas de 16 desse negócio aqui não, velho? Os Sentinels podem usar suas armas para manejar a flood apenas por um curto tempo. Speed is up. Que isso? Sério que trouxeram um zumbi com canhão agora, velho? O bichinho consegue pular na nave, velho. Moral, mereceu de espingarda aí, velho. Tô com duas balas, velho. Nice. Putz, sobrou uma? Aí, mano, velho. Ele falou, vou esperar, tô esperando.
Que isso? Tá caindo um monte de bicho morto no teto ali, velho. É morto nada, né? Tá bom, vai estar morto. Cara, eu tô bem assim. O bicho sumiu de novo? Beleza. Seja lá de onde veio essa galera, pronto. Cadê o robô, velho? O robô sumiu. Nossa, meu amigo, nossa senhora, ele comeu meu cadáver, velho. Eu tenho que ver onde que ele vai entrar, porque ele some, eu não vejo, velho. Ele vira pra direita e desaparece. Então, aparentemente o caminho é o túnel mesmo. Tem que matar aqueles caras sem pegar munição. É que foda, que tem 57 pessoas me atirando. Que isso? Meu amigo! Beleza, mano. Salve a pessoa que inventou o sprint do jogo, né? Pra correr. Sair loucamente que não dá certo, deixa eu mandar essa galera aqui. Tá me seguindo. Tem que agarrar os caras aqui pro buraco, velho. Né? Deixa vir, deixa vir, deixa vir. E eles estão lá do outro lado também falando, deixa ele vir, deixa ele vir. Esse cara é inteligente, velho. Lógico que eu vou, velho. Todos os reinos vai sendo difícil. Chega um ponto que você já abandonou o normal dos videogame, né, velho? Não tem mais graça. Tem que ter dificuldade, velho. Mas esse jogo aqui não é difícil porque tá no difícil, não, velho. É problema de level design nessas porra. Não ter vida no mapa. Você acha a munição da arma que você tá usando por muito, muito poucas vezes.
É que você não gosta de FPS, né? Aí você não vai ver a graça. O jogo é só isso, é bala em alien. Não, não é munição infinita. O Doom não tem munição infinita, é difícil pra caralho. Tá ali de baixo, né, velho? Não, não. Acho que não. Dá pra matar toda essa galera aqui não, bicho. Vambora, vai. Eu deveria dar um foguete pro cara ali, mano. Ele aqui, velho. De negócio de munição e vida aí ser mais difícil ou difícil, faria mais sentido num jogo tipo Resident Evil, sei lá. Porque ali você realmente tem munição escassa, é a ideia do jogo. Esse é o tipo de jogo que você tem que matar 50 mil alienígenas, né? Limitar munição, se é essa a ideia do difícil, não sei o que muda, né? Além do dano. Não faz sentido você reduzir munição, velho. Porque você não tem como correr. Senão eu sairia correndo aqui, eu só não saio correndo porque eu morro, né? Beleza, mano, não sei nem o que tá me dando dano ali, velho. Uma hora alguma coisa explode e me acerta. Como é que esse cara acertou, velho? Tem escudo. Meu Deus, como é que vem tanta explosão assim, cara? O robô sumiu de novo. Achei. Tá rindo o que, ô fela da puta?
conjecture that the other species currently on the installation is responsible for releasing the flood. They seem most persistent in their attempts to access restricted areas. Eu perdi o robôzinho de vídeo de novo. Que isso, cara? Não dá problema você ganhar uma carona, não? Não, eu deslizo. Aparentemente, pra cá. Não consigo acreditar naquela speedrun de 7 minutos porque não dá pra correr no jogo. Como é que ela andou 7 minutos em todas as missões, velho? Só se for glitch, né, obviamente. Como é que essa galera conseguiu se esconder até agora no jogo, velho? Tem gente pra caralho, velho. Não apareceu um. Tem muita personalidade do robôzinho lá do portal, velho. Esqueci o nome dele, do segundo jogo. Abrir a porta, né? Seta pra cá. Obrigado, amigo. Você é um amigo. O que está acontecendo? Os caras de foguete ali em cima, né? Ok. É. Só queria poder correr. Seria tão bom correr. Oh,
quiser abrir, fica à vontade, senhor. Essa porta logo, vai, por favor. Explodir esse cara aqui que são granadas pra mim. Olha que tô chegando aí, ô fela da puta. Meu Deus, velho. Chegará um dia que eu vou sair deste inferno, mas esse dia não é hoje. Beleza, mano. Ai, beleza. O cara do foguete tá stealth no cantinho ali, velho. Gritão. Próxima curva. Agora o cara sumiu. É muita gente, velho. Meu Deus, é muita gente, cara. Não tem condições, não, mano. Vou puxar todo mundo, né? Não dá pra puxar isso aí correndo pra um lugar melhor porque o personagem não corre. Né? Cara, não dá pra você passar 5 minutos mesmo se não tivesse nenhum inimigo no mapa e você estivesse andando livre. Não dá pra passar em 5 minutos. Impossível. Nem 15, acho que dá. Apenas vontade de chorar, velho. Eu já chego sem vida já, velho. Aquele cara de rifle ele já destrói meu escudo inteiro, só de eu chegar perto do lugar que já vai nascer 50 bichos.
É como você tanca uma um rifle. Limpando um pouco aqui, né? Porque ali no meio o bagulho fica louco, né? É, já apareceu toda a torcida, a gente volta de novo. Nossa, a granada grudou no carinha, meu Deus. Zoom, boa tarde. Só sofrendo aqui na missão, velho. E você, tudo bem? Maluco, eu joguei a granada, o cara conseguiu acertar a granada no ar e ela caiu no chão. O cara é foda, velho. Não tem outra forma de dizer isso. Com a esquerda faltou força, hã? Como assim? Cara, eu acho que é uma mosa de inferno, velho. Com certeza. Não tem fim, velho. E não, acho, não achei vida até agora, velho. Desde que eu entrei nesse lugar, eu não achei uma vida. Tá sempre ali um teco. Aí fica sem condições, né? O escudo acaba em dois tapas. Faltou muita força então, porque o cara na minha frente a granada. Mas é o mesmo mapa, velho. A gente tá andando no mesmo mapa. Eu não me importo do negócio ter 50 milhões de bichos pra você matar, mas pô, é o mesmo mapa, é o mesmo layout. Eu já tive a terceira vez que passei naquele negócio já. Igualzinho, velho. Porque Gears of War não deixa de ser a mesma coisa. Vai pra um ponto, mata 50 bichos, vai pra outro ponto, mata 50 bichos. Mas é diferente, tá ligado? Os mapas aqui é tudo igual, velho. Mas sei lá, acho que não quer esse jogo também, né? Então, obviamente, que vai ser uma bosta. Mas eu vou ter que jogar a história inteira do Master Chief pra entender, né, velho? Vambora. Olha, achei vida.
ficar aqui no meu cantinho, como quem não quer nada. Filho da puta, jogou a gra... Meu Deus. Posso mostrar a cara ali, velho. Tô camperando aí, minha gente. Se desce aí, velho. Ponto salvo aí, nice. Que isso? Abençoado seja essa shotgun, velho. Se dependesse desse rifle, eu tava fodido nessa missão. E agora, amiguinha? Pô, se o tempo é curto, a gente tá fodido, então, porque o lugar não acaba, velho. Você podia ter me teleportado pra onde você quisesse, né? Ele me puxou pra cá, né? Ele me teleportou pra esse lugar aqui. Por que não me teleportou pra onde ele queria ir já? Aí estamos aqui perdendo tempo, velho. As pessoas fazem mau uso de teleporte tão bom. Será que um dia encontraremos o final, velho? 15 minutos? É possível sonhar assim? Terceiro elevador idêntico ao anterior e das três salas idênticas que eu passei. Vamos lá. Ai, ai. Mesmo layout de sala, exatamente igual a de baixo. Só muda o ponto que a gente chega nela. A mesma viradinha que tem um buraco aqui. Mesmo túnel pra gente descer aqui. Abre a porta aí, meu consagrado. O bicho tá parado, vai abrir a porta.
Cara, eu tô jogando aquele tipo de jogo de loop, né, velho? Tô achando. É só déjà vu, mano. Eu viro uma curva déjà vu, já passei aqui. Vira outro déjà vu, passei aqui também. Deu rolê, hein, robôzinho. Valente a sair pro pastel? Não sei não, hein? Acho que a Max vai perdendo essa aí, velho. Mano, a explosão foi muito longe de mim. Como é que eu tomei dano, cara? Nem sei onde eu tô, mano. Nossa, voltou desde aqui, velho. É, gente, isso aqui realmente é o inferno, velho. Assim, se a gente fizesse essa missão sem repetir o cenário uma vez, demoraria 15 minutos pra vocês passar ela. Com certeza. Abre essa merda, meu! Abre logo! Você põe jujuba na saída? Que curse, mano! Eu acho que não pode ficar pior, o bagulho fica pior. Eu te odeio, robôzinho, eu te odeio com todas as minhas forças. Assim como eu odeio os robôs do portal, tirando a Glada, maravilhosa. Ah! Tá ao vivo ainda. É que eu tenho que sair correndo, porque é muita gente, muita gente, muita gente, muita gente, muita gente, muita gente, muita gente. De jogo salvo concluído. Tinha um Magic Kit aqui, não tinha? Né. É um pensamento também, Everett. No mundo que existe sorvete, velho. Pra quem insistir em comer terra, velho? Consigo compreender essa lógica. Estou morrendo.
Cara, boatos que tem um fim isso aqui, velho. Muitos tentaram, mas boatos que tem um fim, velho. Nunca antes visto essa missão aqui. Ah, o pizza doce é maravilhoso. Você é louco, como é que pode ter tanto bicho aqui, mano? Deixa eu curar o escudo, velho. Pelo amor de Deus, cara. Não para de vir bicho. Uma fábrica pra mim atacar isso aqui, velho. Compra um, leva mil, velho. Chega! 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 Mano, não acaba, velho, não acaba. Não existe fim esse aqui. Esse aqui é o limbo, mano. É isso. Eu cheguei no limbo, amigos. Mano, eu tô matando os caras faz 50 horas já e não acaba, velho. Ai, na moral, eu vou rushar aquele meio ali, véio. Vai que eu tenho que mandar pra um meio, não para de vir bicho mesmo. Porque o jogo não dá objetivo, né? Então fica difícil saber o que fazer. Recupere o índice, vamos recuperar o índice, velho. Toda vez que eu me perco aí na leitura. É porque na casa aqui não vai dar, né? Ah, dá sim. É aqui que recupera o índice, senhor? Pô, véio, por que você não fala? Então ande até lá e foda-se. The dá pra pegar veículo sim, Adga, que essa tela aqui tá lugar fechado e todo perigo. Mas já pegou, já carro, tanque, só os voadores lá que ainda não. Mano, você era pra você pegar o negócio. Por que que você trouxe eu até aqui, velho? Se era eu que tinha. Mano, se o cara vai carregar o bagulho, pra que que eu tenho que vir até aqui? Você pega o bagulho e traz o negócio e fala: olha, eu trouxe esse negócio aqui, esse negócio é isso. Caraca, mano. Acabar a cutscene, eu salvo e partiu Left 4 Dead 3. Which means that any organism with sufficient mass and cognitive capability is a potential vector. Is something wrong? No, nothing. Splendid, shall we? I am a genius. Unfortunately, my usefulness to this particular endeavor has come to an end. Protocol does not allow units with my classification to perform a task as important as the reunification of the Index with the Core. That final step is reserved for you, Reclaimer. Hog, that wasn't supposed to happen. Beleza.
Caralho. Cortana. I've spent the last 12 hours cooped up in here watching you toady about, helping that thing get set to slit our throats. Hold on now. He's a friend. Oh, I didn't realize. He's your pal, is he? Your chum? Do you have any idea what that bastard almost made you do? Yes. Activate Halo's defenses and destroy the Flood, which is why we brought the Index to the control center. You mean this? A construct in the core? That is absolutely unacceptable. Sod off. What impertinence. I shall purge you at once. Briga de A, foda-se. Briga de A. How dare you? I'll... Do what? I have the Index. You can just float and sputter. Enough. The Flood is spreading. If we activate Halo's defenses, we can wipe them out. You have no idea how this ring works, do you? Why the Forerunners built it? Halo doesn't kill Flood. It kills their food. Humans, Covenant, whatever. We're all equally edible. The only way to stop the Flood is to starve them to death. And that's exactly what Halo is designed to do. Wipe the galaxy clean of all sentient life. You don't believe me? Ask him. Is it true? More or less. Technically, this installation's pulse has a maximum effect of radiance of 25,000 light years. Só isso. But once the others follow suit, this galaxy will be quite devoid of life. Or at least any life with sufficient biomass to sustain the Flood. But you already knew that. I mean, how couldn't you? Left out that little detail, did he? We have followed outbreak containment procedure to the letter. You were with me each step of the way as we managed this crisis. É, a pandemia aqui é um pouquinho mais hardcore, velho. Aqui a gente reclama de usar máscara, velho. Os caras querem limpar só 25 mil anos luz só. E aqui tem gente chorando que. De usar máscara, velho. É foda, né, velho? Get us out of here. If you are unwilling to help, I will simply find another. Still, I must have the Index. Give your construct to me, or I will be forced to take her from you. That's not going to happen. So be it. Save his head. Dispose of the rest.